E aí galera, esse é o Ramon Queiroz, mais conhecido como Ramon Dino, o dinossauro do Acre. Ramon tem 27 anos de idade, pesando 102 quilos. Ramon, para quem não sabe, é um atleta profissional da categoria Classic Physique Pro. Ramon ganhou seu cartão profissional no ano de 2019 no Muscle Contest Brasil. Atualmente, Ramon está em preparação para sua primeira competição no Pro, no profissional, que vai acontecer em agosto em 2021, que vai reunir os maiores atletas de fisiculturismo do Brasil. E obrigado por assistir e até mais.